Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos ao último episódio de Horizon Zero Dawn. E com uma dorzinha no coração, talvez o último Patiflix de todo sempre. Eu não sei se eu tô preparado pra isso, pelo menos nesse canal vai ser o último. Eu não sei. Eu sou meio teimoso, talvez ano que vem eu insista de novo, tá ligado? Talvez, eu não sei, mas a princípio esse é o último episódio do último Patiflix. Do último jogo que a gente vai fazer no Patiflix, Horizon Zero Dawn. Ah! Enfim, vamos que vamos. Temos aí mais duas missõezinhas do Horizon, estamos aqui na base. Eu vou reabastecer minhas coisas aqui agora. E eu acho que a missão principal vai liberar a montaria voadora pra nós agora, entendeu? Caraca, velho. Sei, mano, não sei se vai ter outro Patiflix. Não sei, independente do jogo, porque, mano, é só o formato. Assim, eu vou zerar jogos ainda, na live, talvez no canal de lives. Mas no canal principal nesse formato... Não sei. Vamos que vamos. Quando você é ferido, tem que revidar o golpe. Tirar sangue. Aí! Será que eu posso ter um minuto pra chorar pelo meu amigo? A Regala vai aniquilar a minha tribo pra destronar o Recaro. Os Zinites têm Beta e Gaia. Não é hora de sentar e chorar por quem se foi. Kotalo tem razão. Devemos lutar. Tá certo. E a gente faz o quê, hein? Encara todos os rebeldes juntos? Sem mencionar os Zinites. O que a gente pode fazer? Avançar contra a base deles? Mais ou menos isso. Zo. Depois que perdemos contato, reagrupamos e fomos ao Gemini. O que houve? A gravação que vimos no foco do Varl acabava quando aquele Zinit, Eric. Os Zinites rastreavam o Hefesto. Quando a Gaia o capturou no Gemini, viram onde a gente estava. Depois que o Varl tentou detê-los, levaram a Beta e a Gaia. Eu só sobrevivi porque uma Zinit se virou contra os outros pra me salvar. Uma Zinit? Bem... Pelo menos não te perdemos também. O que fazemos agora? Nós vamos derrotar os Zinites. E trazer Beta e Gaia de volta. Mas antes... Vamos deter a Regala. Como? Lá no Gemini, a Beta me deu... algo. Tem uma coisa que eu preciso fazer para que isso funcione. Poderia dar um fim à matança. Dizem que a Regala tá agitando as tropas para um ataque total no bosque. Eu... Tenho que ir lá. Eu sei. Vai. Ajude o Recaro. E fique de olho no céu. Lute bem como os 10. Caralho, eu tô muito feliz. O resto de vocês? Façam os preparativos necessários. Melhorias, suprimentos, o que seja. Em pouco tempo, vamos partir pra cima dos Zinites. Não vemos a hora, Aloy. E quando eu estiver pronta... Vai me encontrar na saída leste. Queria conversar a sós com você. Até nos momentos de escuridão, você é a chama que ilumina nosso caminho. Só me diz uma coisa. Eu vou poder arregaçar um monte de Zinites desgraçados? Todos vamos. Ótimo. Caralho, mano, olhe para cima, é muito bom, velho. Antes de mais nada, preciso ir falar com a Zo. Parecia importante. Essa porra aqui. Tá. Vamos lá, calma. Antes de mais nada, eu sei, eu vou falar com a Zo, tudo mais, uhul. Mas peraí que tem loot aqui, hein? Que é isso, velho? Me deram logo um lingote de ouro. Me deram logo o lingote, filhão. Tá, é isso, mano. Vamos pra cima. É isso. Ah, não, calma aí. Eu acho que eu tenho bancada de melhoria no meu quarto, né? Não, esse aqui não é o meu quarto, não. Até o banheirinho, eles têm um tapetinho. Que bonitinho, né? É o das plantas. É aqui o meu quarto. É aqui a bancada. Ah, não, mano. A bancada é no laboratório. Burraço. Deixa eu abastecer meu invento. Mano, moleque, agora a gente tá indo pra briga final, velho. Nossa, gente, eu tô muito emocionado. Eu tô emocionado. Esse jogo é incrível, tá? Esse jogo é muito foda.
Que experiência foda, que jogo bom. Minha nossa. Pô, gostaria muito de platinar, velho. Mano, é raro sentir essa vontade, mas eu tô com vontade de platinar esse jogo, mano. Caralho, que vontade, velho. Então, só... Ah, puta... Ah, melhorias de bolsa, por favor. Bolsa de não... Ah, é só aljava. Nossa, é de virotos ainda. Eu queria abrir de poções, velho. Caralho. Mas vambora, cheguei até aqui assim, agora vou... Apesar de couro de esquilo. Pô, quem usa couro de esquilo nas coisas, mano? Na moral... Partiu, mano. Vambora. É muito legal a cara tribal que ficou a base, né? Pô, tem uns esquilinhos, mas eles são pequenininhos. Aí é foda. Eu tô aqui, Eloy. Até meus ossos estão gelados nesse frio. Nós vínhamos aqui pra cuidar do jardim. Às vezes eu só precisava de ar. Outras só ficávamos lá sentados, vendo o amanhecer. Então, quando voltamos do Gemini, considerei que este fosse o melhor lugar para ele. Agora ele vai sempre poder ver Sonora e... Mais a leste, as terras sagradas Nora. Ele teria gostado. Ele falava muito da irmã Vala. Que ela colhia as flores douradas favoritas dela para amarrá-las na lança. A mãe deles dizia que era fútil, mas... Vala era teimosa. É, ela parecia ser mesmo. Não foi fácil. Mas consegui achar a flor. Colhia sementes. Verdes galhos secam, a raiz na neve morre, da semente vem a vida, tal qual o rio corre. Da morte floresce nova vida. É assim para a Terra. É assim para nós. Vou ser mãe, Eloy. Caralho, que da hora! Eu ia contar pra ele quando voltasse do Gemini. Mas não. Um dia, vou trazer nosso filho pra visitar. Vamos nos sentar em meio às flores. E ver o amanhecer. Nunca disse pra ele. Obrigada. Por salvar minha vida, claro, mas também... Por não desistir de mim. Ele sempre soube. Preciso ir até o terminal de fabricação para instalar a nova conversão na minha lança.
E aí vou usá-la num Heliodo e preparar uma entrada que vai ser inesquecível pra regá-la. Esse jogo, irmão! Para com isso, velho. Muito bonito. Você tá maluco. Ai, mano, quebra nós, né? Não tem como. O jogo é muito absurdo. Nossa, muito bom. Que isso, velho. Vambora. Sim? Acho que podíamos treinar um pouco. Fizemos a conversão do Heliodo. Conversão instalada. Agora preciso achar um Heliodo. Acho que tinha alguns no alto da montanha. Bom, preciso achar um Heliodo para converter. É melhor subir a montanha. Foi bonitinho, né? Eu choro com videogame, mas dessa vez não me pegou muito, não. Até porque não me pegou, a morte do Val não me pegou tanto, né? Eu sou honesto com vocês, né? Será que porque também tá um pouco previsível? Talvez. Não sei, não me pegou. Preciso ser honesto. Mas me pegou muito mais o fato de que, mano, que a mina tá grávida do que a morte dele. Ih, onde ele. Todos aqui. Preciso me aproximar deles em silêncio. Parece que as asas conseguem captar a luz do sol. Deve voar rápido também. Caralho, meu irmão! Fiquei zonza. Tilda, eu tô voando. Então agora você deve pegar a bateria de um dos antigos titãs de classe Horus. Caralho, meu irmão! Precisa emitir um pulso pra ativá-los. Já enviei o programa necessário. Pra usá-lo, você terá que converter uma das máquinas de comunicação que costuma chamar de pescoção. Pra uma no meio do deserto que cairia bem. Beleza. Melhor achar um lugar pra comprar. Nossa, esse jogo, velho! Meu Deus do céu, mano! Mano, os caras... Atua como stress! Corrida? Com certeza não parecem ser rebeldes. Talvez eu devesse seguir os rastros e descobrir pra onde vão. Mano, é muito absurdo isso aqui, é muito absurdo. Achei, mano. O pescoção. Preciso subir na cabeça dele. Agora, como faço pra pousar? Consegui.
Então, Tilda, já converti o pescoção. Ótimo, então as baterias já estão à disposição. Pegue uma delas de um dos Horus. Creio que a mais próxima esteja ao noroeste de você. Lançar uma dessas nas máquinas da Regala causará um espetáculo. Obrigada pela ajuda. Eu já disse, eu quero ajudar. A parte da Nana brasileira era chamada de Eliodo. A parte pra base pra usar, se vocês tiverem ele, usar a chamada ele atrás da máquina da exposição atual, tá? Uou! Ainda bem que eu tenho que mano, é muito irado, velho. Para! Olha isso, mano. Maluco, velho. Vamos dar um rasantão, hein? Rasante, rasante. Completamente maluco. Isso aqui é surreal de da hora. Antes da Regala. Reforços, talvez. A caminho do bosque. Espero que o Regala esteja aqui para aprender isso mais um pouco. Já vi a tal bateria. Tá bem nas costas do Titã. Peguei a bateria. Agora rumo ao bosque. O pulso emitido do pescoção deve ter reativado todas as baterias aqui na região. Posso pegar mais bombas de qualquer Horus que eu alcançar. Putz, que irado, eu já passei por uns depois desses. Cuidado da Regala. Putz, eu não sabia, caraca, eu pensava que era só coisa do cenário, mas não, velho, no topo dele tinha uma, tipo, uma super bateria foda. Olha lá aquele bicho voando ali, aquele ali é grande, hein, mano. Tem um muito grande ali, velho, ó. Parece um Articuno aqui. Beleza, lá vamos nós. Caia de joelhos e eu te darei a morte que você não teve a coragem de dar a mim. Elas caíram! As máquinas! Elas todas! Elas caíram! O quê? Como isso é possível? Regala! Ah!
Chega de matança. Vamos resolver isso. Você e eu. Fácil falar estando em cima de uma máquina. Isso foi só pra chamar sua atenção. Não preciso de ajuda alguma pra te vencer. Certo. Eu aceito o seu desafio. E quando acabar com você, vou seguir com o extermínio. É o que vamos ver. Duelo definido. Ninguém interfira. Porque eu quero derreter a armadura dela. Eu não vou ser dominada! Ah, mano, caralho. Nossa, apanhei muito, caralho. A mina bate bem pra caralho. Vai, deu meio que errado, mas tudo bem. Ai, mas tudo bem, mano. Tem que trocar na flecha frango com a mina, porque ela anda muito. Esqueci que a minha flecha tem aquele esqueminha lá, ó. Nossa, no pescocinho machucou, hein, amiga? Mas acho que não deu efeito, né? Ah, mentira, velho. Puta, que boss chato, hein, mano? Agora foi, agora entrou.
Você não tem onde se esconder! Isso vai morrer de pé. Que vai terminar. É sim. Vambora. Aceite essa honra e viva como uma lembrança. Não, burro. Calma aí, moça. Pior que eu dei mal aqui no negócio. Caralho! Tá sentindo forte, hein? Luta! Luta até a morte! Calma. Acha que vai me vencer desse jeito? Eu esperava enfrentar uma lenda. Você não passa de um pum. Ela falou que você não passa de um pum. Beijo. Tá. Errei, porra. A flecha mais importante eu errei. Vou talhar, ninguém sobe. Tem umas armadilhas na arena, cuzão. Ah, vou brincar um pouquinho com ela, hein. Agora eu tô sem flash de gelo e as armas. Ah, não, como é que eu... Ah, mas eu não tenho flash de choque, pô, que vacila, hein, velho. A flechada mais importante, mano. Bora! Que isso? Modo turbo total, hein? É assim que vai... Caralho!
um tanquinho, precisa de um espacinho. Cadê a bomba de fumaça? O jogo tirou minha bomba de fumaça nessa missão? Sério? Caralho, acho que o jogo tirou minha bomba de fumaça. Ah, não, tá aqui. Não, tô sem, que merda. Filha do saco! Ah, não tô achando nenhum item meu, mano. Ah, nem ferrando. Ah, mano. Porra. Já vai de beijo. Vai, capa. Foi. Estourou, sabia. Aqui estou eu de novo. De joelhos perante puxa-sacos e covardes. Vá em frente. Acabe comigo. Cala essa boca, traidora. Foi você que voou nas asas dos 10. Você a desafiou pelos nossos ritos. Você decide o destino dela. Eu poupei ela uma vez. Isso apenas piorou tudo. Ela era a minha melhor criada. Que desperdício. Mas infelizmente é perigosa. Mas talvez eu precise mesmo disso. Covardes! O que mais vocês teriam a conspirar? Se você vive ou morre. Sua vida termina aqui, temos outra batalha pela frente, isso não é fácil. Meu irmão, a gente tem um pacto, chat. E o jogo escolheu o nosso destino, não tá nas minhas mãos. Não tá nas minhas mãos. Desde o começo nós temos uma decisão que tá feita junto. Todas as respostas no nosso gameplay nessa série seriam: temos outra batalha pela frente. Não, na verdade seria um coraçãozinho. E a decisão coraçãozinho é essa aqui. Infelizmente eu vou ter que cumprir o que foi acordado. Eu queria muito saber o que acontece quando a gente mata ela. Queria. Mas mano, a gente tem um trato, guys. Eu não posso quebrar minha promessa, não agora. Não agora. Não agora. Ah, será que isso muda muito o final do game? Eu não sei. Eu tô bastante na dúvida. Não posso, cara. Não posso. Caralho, que difícil, velho. Depois de tudo o que fez, você merece morrer. Finalmente. Então, tome minha... Feito. Morte por morte. Acho que é isso então. Chefe, tem uma coisa que vocês dois precisam ver. Na sala do trono. Ele se rendeu aos guardas na entrada do bosque. Afirma que tem uma mensagem urgente para a forasteira que derrotou Regala. Então, fale. É somente para ela.
uma parte interessada. É o Silence. Vou precisar de privacidade. Saiam da sala. Prenda-o com os outros soldados da Regala. Vejo você lá na base. Você salvou a tribo. Deixe-me ajudá-la na sua missão. Não. Livre da Regala, você tem a chance de construir o futuro que sonhou. Comece sua tarefa. Então, ao menos, deixe que eu te dê isso. O Argo da Regala. Que ele sempre acerte os alvos. Obrigada. Você tem alguma ideia do que acabou de fazer? Caguei, meu irmão. Ah, é um prazer te ver também, Silence. Parabéns pela sua vitória. Salvou os Tenecfi por um tempo. Infelizmente, você também condenou o planeta inteiro. Não. Um exército Tenecfi não vai vencer os Inits. Ah, Eloy. Não aprendeu nada sobre o inimigo que enfrentamos? Mais que você, sempre escondido em algum buraco. Minha ideia é melhor do que qualquer outra que você teve. Continue. Não, aqui não. Vamos fazer do meu jeito. Cara a cara. Com a arma que foi projetada por você. E por que eu aceitaria isso? Porque sou sua única opção para vencer os Inits. E pegar a cópia do Apollo que tá na nave deles. Vá até minha base. Montanhas a oeste de Sonora. Hora de se render ao inevitável, Silence, e seguir a pessoa que realmente sabe o que tá fazendo. Não demore. Tilda, tá aí? Consegui. O Silence aceitou. Pode ir pra minha base. Impressionante. Estarei lá assim que puder. Ia faltar espaço pra tanta marca. Agora que dá pra voar, seria bom eu ver o que mais dá pra fazer antes de voltar. Uma máquina. Você não sabe contar, não? É o Ih, bem mais nada, Aloy. A gente vai finalizar esse game agora. Depois não. A gente explora à vontade. Todos são parte da mesma coisa. Cara, é louco, mano. Eu tô achando, na real, assim, pra ser muito honesto com vocês, eu acho que por mais que eu não tivesse mandado, optado por matar ela, o maluco teria matado sozinho, tá ligado? Mas na hora ali eu refleti, mano, não tem como, velho. Eu lembrei dessa mina lá no começo, lá, quando a gente tava fazendo quando a gente tava lá fazendo a embaixada, não sei o quê. Mó bagulho, mano, a mina veio, causou. E o Silence é o próximo, meu irmão. No mercy. A paz não é uma opção. Cairão todos. Porque a gente tentou, tá ligado? O tempo inteiro a gente tentou dialogar, ser legal. E agora, mano, os caras tão nessa aí, tá ligado? E outra, mano, é uma mina que, sei lá, tá ligado? Tipo, eu poderia deixar ela viva. Poderia deixar ela viva com a intenção, tipo assim, de, ah, eu, talvez ela tenha uso, tá ligado? Mas, mano, não tem como, mano. Não tem como. Era simplesmente inviável. Ah, não, deixa a mina... Ah, é um arco de precisão. Pô, sério, mano? Eu acho que o meu é melhor, hein? Como é que compara? Quando eu comparar, eu queria comprar o meu 150, 124 ele tem. Quanto que o meu tem? Deixa eu ver. 150, 124. Ih, não, ele é melhor, só que ele não tem roxinho. E nem flecha lacerante. Pô, então nem vou trocar, hein. Tá com o meu mesmo. Thank you.
Aí, o senhor Sabichão tá aqui. Sabe, o seu amigo de foco que nunca sorri. Não sabia o que fazer com ele, aí mandei esperar no seu quarto. Ótimo. Obrigada. Olha, Silas. Então você finalmente conseguiu abrir uma porta sem mim. Agradeço por ela, na verdade. Me poupa de ter que me misturar com seus amigos. Mas chega de conversa. Você me deve uma explicação. Planos para a base dos Inets. Tem razão. Eu te devo uma lança na goela por ter me enganado de novo no centro de testes Hades. Sei que você não me chamou para uma vingança assim. Não. No momento, preciso de você. Então essa é sua última chance. Mas se você me trair de novo, eu te mato, seja qual for a circunstância. Entendido? Muito bem. Não que exista muito futuro para nós dois se você não puder nos colocar na base. Eloy, tem outra visita aqui. Ela... já tá a caminho. Obrigada. Bem na hora. Na verdade, não sei exatamente como entrar na base. Mas... ela sabe. Ih, carai. Seus amigos são ainda piores do que eu pensava. Não gosta de surpresas, não é? Ah, olha. Então foi isso que você inventou. Essa arma funciona? Sem se autodestruir? É claro que funciona. Eliminei imperfeições e melhorei muito o projeto. E a potência. Como teremos certeza? Quer uma demonstração? Chega. Vocês dois. Depende de todos. Queiram ou não. Falem com o Erend. Digam que precisam de quartos separados. Eu volto a ver vocês quando eu puder. Ah, não. Você antes. Todo mundo na base é ótimo, né? Tem Zenith, tem Silence. Podia colocar uns dinossauros aí pra dentro também. Oh, sabe só uma coisa que eu queria ver antes da gente continuar? Pera aí, carregar jogo. Deixa eu ver quantos saves são mantidos aqui, mano. Pô, lá o dos dia 13, salvamento manual, mano. Só os manual fiquem, mano. Porra, na moral. Na moral. Voltamos pro nosso patifim, senhores. Vambora. Eu limpo meu equipamento. Mas será que tá todo mundo aqui, velho? Pagar eu, sir? Melhor é juntar todo mundo pra ouvir o que a Tilda tem a dizer. Mas será que tem algo que eu deveria fazer antes? Missão final. Ela já até te perguntou, ó, tem certeza que você quer finalizar o jogo. Beleza, pessoal. Preciso de vocês na sala de controle agora mesmo. Ok, pessoal. Todos sabem o que tá em jogo. Beta, Gaia. Sem falar da vida na Terra. Agora pode parecer que os Inits são invencíveis, mas não são. Já temos o que é preciso para invadir a base deles e derrotá-los. Temos até uma deles do nosso lado. Tilda, pode mostrar a base. Ela foi construída em cima das ruínas de uma antiga instalação militar em uma ilha ao sudoeste. Eu consigo nos levar a esse ponto, despercebidos. Como, exatamente? Saberá quando for a hora. Ao entrarmos, a meta será essa estrutura. A torre de lançamento. Gaia e Beta estão sendo mantidas no topo. Mas durante o caminho, vamos enfrentar uma violenta resistência.
Principalmente de Gerard, Eric e dos outros. E também... Quando eu tirar os escudos deles, poderemos enfrentá-los. Mas será bem mais fácil usar o aparelho se alguém mais o carregar. Tem que ser alguém forte. Carregar? Deixa comigo. Ainda que o dispositivo funcione, também haverá vários drones Espectro. Se ao menos tivéssemos um exército. Tenho isso sob controle. Vão saber na hora certa. É isso. Nos reuniremos antes de partir. Onde é o melhor ponto de encontro? No litoral, quase de frente para a ilha. Ao chegarmos, eu mostro o caminho. Ok. Eu vou avisar quando estiver no ponto de encontro. E aí me encontram. Enquanto isso, façam os preparativos necessários. Entendido? Preparando aqui, peraí. Vocês? Um minuto. A Tilda me ajudou a contatar a Beta. E ela me contou uma coisa importante. Tem uma instalação dentro da base que se chama Regulador. Aqui. Quando a gente entrar, quero que vocês se separem dos outros e destruam isso. Vão precisar de explosivos. Assim a gente detém os drones. O sucesso depende disso. Ficou claro? Depois disso, você precisa dar um jeito de entrar na rede dos Zeniths. Como? Vasculhe os dados que a Beta deixou pra trás. Ela sabia fazer isso, tenho certeza. Tudo bem. Mas por quê? O que eu tô tentando fazer? Procure informações sobre os Zeniths. Algo que a Tilda não falou. O Silence tá certo sobre uma coisa. Não dá pra gente confiar muito nela. Farei o possível. Cuida bem dela, ok? Com a vida. Nossa, o Kotalo é muito da hora, né? Ele é muito da hora. Eu não sei se... Mas ele é muito da hora. Todo o design do personagem. Pô, caralho, ele é muito pica. Você tá maluco? Ok. Daqui a pouco vamos atrás da Beta e da Gaia. Talvez seja bom ver como tá todo mundo primeiro. Na verdade, Aloy, a gente vai dar uma olhada como tá nosso inventário, né? Porque a gente tá passando uma fominha quando o assunto é poção. Eu acho que na verdade eu precisava pelo menos gerir. Eu já reguei as plantas. Eu sei que são importantes pra você. Obrigada, Eren. Ah, e o Eren é muito top, né, mano? Tá maluco. Eu vou no meu baú. Eu vou abastecer meus negócios, certo? E aí uma coisa que eu queria muito é... Poções, mano. Eu vou levar as poções de cura grande, mas pra isso eu preciso depositar as... Inventário, beleza. Ferramentas. Aí eu vou esvaziar as poções. Guarda a poção. Pode guardar essa. Pode guardar essas duas. E aí eu vou pegar três poções grandes, mano. Ia pegar mais, mas eu deveria ter caçado uns esquilos. Pra poder carregar mais poções. Agora é tarde demais, a gente vai se virar com essas três mesmo. Quer dizer, dá pra fazer mais, né? No meio do processo, mas enfim. Entenderam qual que é a fita, né? Falando em fita, cadê o baú de loot que eles deixam pra mim? Não é esse aqui, né? Não. Canhão, nananã, beleza. Sala de ferramentas, deixa eu ver o que eu consigo upgradear. Precisa de alguma coisa? Caralho, o Silence fica aqui agora. Que? Caraca, velho. Melhoria de armas, vamos ver. Esse mexeringue é bom, mano. Até vale talvez pensar no... Ah, cadê? Arco de precisão, arco de caçador. Puta, vai ser esse aqui, mano. É o meu arco. Putz, vai ser ele que eu vou melhorar mesmo.
Nossa, já não dá pra fazer mais nada. E agora não vai dar pra melhorar mais nada, né? Por causa dos núcleos de bicho, beleza. Tá bom. Melhorias de traje. Não são as armaduras que eu tô usando. Criação de armadilhas. Aqui eu posso só montar as armadilhas, né? Vou aproveitar então, já vou abastecer inteiro aqui. As armadilhas podem me fazer ganhar esse game, né? Beleza. Os caras na internet falaram que esse jogo é feio, mano. Esse cara é louco, né, mano? Vambora. Eu tô uma mistura de sentimentos, mano. Porque, tipo assim, a gente vai zerar o jogo agora e eu já estou com saudades dele já, porque foi muito bom. Tá ligado? Já tô tipo assim, mano, caralho, vou durar. Por outro lado, também tô nessa de tipo assim, pô, mas tem alguém lindo, velho. Caralho, que noção, mano. Pronto. Esse é o ponto de encontro. Melhor eu resolver todas as pendências antes de chamar o pessoal pra atacar a base dos Zeniths. Pendência, filha. Você tá maluca? Você achou que eu ia deixar pendência pra você? Tá doidaça. Ao prosseguir além deste ponto, você não poderá sair de singularidade e o mundo aberto não estará disponível durante a missão. Chamar os companheiros sem retorno. Atenção, pessoal. Já tô no ponto de encontro. Hora de resgatar a Beta e a Gaia. Entendido, Eloy. Estamos a caminho. Eloy. Cadê os outros? Estão logo atrás. Que susto. Não dá pra confiar. O cabeção aqui não quis saber de viajar com o banco. Baita otário. Todos aqui? Então vamos lá. Uma antiga rota de fuga das ruínas que ficam na ilha. Quando eu notei que ela atravessava todo o corpo d'água, imaginei que podia ser útil entrar e sair despercebida. Então a ocultei de todos eles. Vamos lá? Essa mina é embaçada também, né? Tem que confiar nela, porque se ela estiver traindo nós, não tem muito o que fazer. Quem dera houvesse um caminho menos pungente pra entrar nessa base. Concordo. Oh. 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 Lá é a torre de lançamento. A planície tem pouca proteção, então o único caminho viável é por aqui. Terá drones espectro de guarda. E mais podem ser mobilizados daqueles hangares. Tá certo. Alva, Kotalo, com vocês. Aonde eles estão indo? A um lugar importante. Erend, vem comigo. Vocês aí? Subam se precisarmos de fogo de supressão. Tática inteligente, acho eu. O que ela fará? Há um sensor perto daqui. Se eu o hackear, consigo interferir na rede e manter vocês indetectáveis. Mas por pouco tempo. Então vamos em frente. Mais uma coisa. Abri o canal pra Beta. Só de áudio. É
Estamos aqui. E vamos buscar você. Já sabe o que fazer, né? Contanto que faça a sua parte. Pode deixar. Até logo. Fique bem. Vamos lá. Vão à torre de lançamento o quanto antes. Farei meu melhor para ocultar nossa invasão. Me dá no músculo. Ainda bem. Galho, eu tô cheio, né? Cuidado, Eloy. Espectros adiante. Companhia, vem comigo. É o que eu faço. Máquina fraca contra plasma. Não posso voar, não? Vim te tretar, não, velho. Vou tentar evitar essa briga aqui. Não vejo sentido nenhum. A hora que você quiser. Segura, caralho. Pega, se precisar. Lá vamos nós. Parece uma porra de um cão de caça, velho. Parece que tem uma caverna lá por onde dá pra atravessar aquela montanha. Vamos subir até lá. Oh, tá bem aqui. Vira a caneca. A gente vai atacar ou não? Não, porra. É burro. O que é que tem nessa mochila, hein? Blocos de metal? Eloy, eu e Alpha estamos chegando no regulador. A gente se fala. Acho que conseguimos passar despercebidos. É sinistro aqui dentro. Não esquenta. Eu te protejo. Queria ter um plano. Queria ter um plano. Outro jogo. Nossa, fui na última negocinho. Quantas máquinas mortas nessa ilha? Matamos muitas pessoas quando aterrissamos aqui. Os suprimentos deles podem ser úteis. Outro espectro. Evitar ou lutar, você decide. Isso vai ajudar. Munição certa para a máquina certa. No caso, plasma. Tem que deixar ele passar pra pular pra moita ali no meio. E agora que eu me liguei que eu tô sem cura, eu preciso pegar umas plantinhas. Não é melhor atacar, Eloy? Não. Já cansou? Acho que não viram a gente.
Bom? Ixi, essas plantas são bizarras. Isso! Arranca essas coisas. Boa. Agora sim. A gente cuida desse, Eloy. Siga em frente. Olhe para o lado, se liga. A carcaça de ave tempestade pode servir de ponte. Odeio aves tempestade. Mais uma morta. Até que é bem útil. Lembra dos bons tempos? Que a gente só se preocupava com a destruição de Meridiana? Sabe? Em vez de cuidar do mundo todo. Ah, é. Bons tempos. O pior que era mesmo. Ah, mais espectros. Vou atacar junto com você. Ai, pior que o jogo até me deu uma pilha ali. Tem uns explosivos, mano. Se não quer se abrir aqui, acho que vai ser mais difícil de fugir, hein, guys. Mas aqui esse é o caminho, pode pá. Atrás do outro. Estamos esperando o quê? Estamos esperando esse bobo passar. Prepara. Cara, é um tirânico. Tá maluco. Aqui, em cima da pedra. Pode pegar aqui, se você precisar. Não há cerveja, mas é. A gente vai ter que escalar por esse caminho. Ah, vou tentar não reclamar. Estou vendo o caminho. Continue andando. Não dá pra confiar no Silent, meu Deus do céu. Tá tudo bem? Mais ou menos. Mas, máquina, a gente mandou bem, mano. É bom que pelo menos essas brigas aqui a gente acaba economizando recursos, entendeu? Quantos espectros os Dirites têm? Caralho. Mais do que a gente gostaria de encarar, com certeza. Lá vamos nós. Parece que o pessoal tem tudo sob controle. Ah, é o Silence. Ah, a galera tá tretando ali, ó. Pra onde eu vou, não sei até agora. Ah, a máquina me viu. Eloy, Alva e eu em posição. É isso. Explodam o regulador. Um momento, vou acender as cargas. Eu não sei pra onde tem que sobe nisso aqui. Quer que eu dê um jeito nessa? Mano, ele rasgou o bicho. Que isso, velho? Ah.
Alvo e o Cotalo conseguiram. Agora é a vez da Beta. Ah, Eloy? Acho que lá vem encrenca. Qualquer que seja o plano para detê-los, melhor começar. Isso não depende de mim. Só da Beta. Ela só precisa de um tempo. Tempo que nós não temos. Anda, Beta. Anda, anda, anda. O que é aquilo? Quê? Tamo aí. Você chamou a atenção deles. Tem jeito, Russo? Fazer a Beta injetar o Hefesto na matriz de impressão da base? Que é mais rápida e poderosa que qualquer caldeira. E agora ele pode produzir máquinas do jeito que quiser. Caralho, isso foi muito gênio, velho. Sua manobra, embora sagaz, implica que Hefesto escapou da contenção. Certamente ele vai voltar à rede dos caldeirões. Já pegamos ele antes, pegamos de novo. Vou dar um jeito de replicar suas funcionalidades com o banco de dados Apollo. Caralho! Caralho, isso foi muito legal, velho. Não tava esperando qual era o plano, não. Caso eu não sobreviva, eu só tenho um arrependimento. O que é? Escapar de tudo isso aqui. É um bom arrependimento. Aquele pedregulho pode servir de ponte pra gente atravessar. Entendi. Que pedregulho? Que descer, puto jogo, quer que a gente brigue mesmo. Nem todos os espectros atacam nossas máquinas. Beleza, a guerra comendo e os espectros decidiram que não vão participar da porra da guerra. Que eles decidiram que vão fazer uma ronda exatamente onde eu tô. Acho que eles dão conta. Acho que conseguimos passar despercebidos. Caralho, de onde você veio, mano? E agora pra esquerda. Há um acesso para a torre de lançamento no hangar adiante. Tô indo ao encontro de vocês agora. Ele tá em mau estado, mas consigo ver a entrada. Depressa, Eloy! Mais um. Tem que voltar, aqui não vai ter o que fazer, não. Vou deixar aqui. Eita, o chão! Caralho, eu derrubei ele com uma flechada na perna, que pica! Caralho.
ajudá-la, Eloy. Bom trabalho, pessoal. Vamos lá. Vem aqui, Eloy. Caralho. O que deu 515 de dano nele? Foi o Aaron, será? Porra. Muito boa a missão, hein? Nossa, olha só toda essa tralha espacial. Esse lugar vai desabar na cabeça da gente. Vai com motivo pra tudo. Esse cara tem uma carga pesada. Eles viram. Mano, o bagulho escalou muito nesse jogo, né? Esse jogo escalou muito, mano. É muito pica. Como que ele escalou? Flecha tripla? Oh, boa pergunta, hein? Deve funcionar. Mas o Cotalo conseguiu um modo de hit. Eu tô tentando entrar. Isso aí. A gente já tá quase na torre. São vocês causando toda essa confusão. O bichinho da Tio. Silence. Zenites vindo aí. Tire os escudos deles, por favor. Ativando a. Não se mexa. Que perda de tempo. Somos invencíveis. Aceito. Vocês não passam de vermes entrando pelas rachaduras do porão. Silence. Um momento mais. Mas talvez vocês vivam caso entreguem a Tila. Eu acho que ficou claro que ela abdicou da parte dela na nossa operação. Para sempre. Ah, pronto. Não? Nadinha? Não, dá um migué, porra. Dá um fake. Ok. Muito bem, pessoal. Fogo neles! Era pra ficarmos com medo? Gerard não pode escapar. Leva pouco tempo para poder preparar a nave e decolar. Então ele vai poder levar a Beta e a Gaia em órbita para a Odisseia, bem longe de nós. Temos que passar por ali. Não vejo outra opção. Então vamos abrir caminho. Pronto? Chama o periquito, caralho. Eu cuido do Gerard. Preciso chegar no alto da torre e libertar a Beta. Eloy, nossa! Caralho, era o que eu tava lutando! Desculpa por isso. Vamos ficar bem. Se a alma se apressar!
Eu tô quase dentro da rede. Só faz o melhor que puder. Ah, um elevador. Interessante. Olha o bundão. Ah, agora o pau vai comer, filho. Ainda temos assuntos pendentes, garantido. Não preciso de um escudo para te eliminar. Acredite, você não sabe do que tá falando. Eu tô sentindo o cheiro. Ah, não preciso de escudo, meteu um capacete. Tira a cu do caralho. Oh. Ele não pode me pegar. Esperei tanto uma boa briga. Vou acabar com você. Meu Deus do céu, velho. Fogo e veneno, tá. Então já sei como que eu vou matar ele. Você não tem chance! Sentiu essa, né? Olha de novo. Você já era! Ai. Beleza, é o bocão, velho. Calmão, calmão. Eu tenho esperança. É uma ideia. Agora ela dá faixa tripla, hein, guys. Vamos ver se funciona, vamos ver se é uma técnica boa. Hora de calar a boca. Pronto, errei. No cozinho. Ah, ele desviou do cozinho. Eloy, tá ouvindo? Eu tô indo aí pra ajudar. Só preciso descobrir como é que tá. Eu queria poder te trazer comigo. Vamos ver.
falta pouco. Trouxa. Me mama. Quase tinha esquecido como é sentir dor. Nossa, vingança. Agora sim, a festa começou, certo? Você tá bem? Eu vou ficar. Contem. Vá. Salve sua irmã. Que loot é ele? Vou me reagrupar com os outros e ver se tá todo mundo bem. Ah, não tem loot esse bosta. Caralho, o maluco tá de colã mesmo. Não cabe nada ali. Que merda. De autodestruição na matriz de pressão. Ele está assumindo o controle de vários sistemas. Incluindo o elevador? Temo que sim. Ele restringiu o acesso ao topo. Você vai precisar escalar a partir de lá. Preciso ir. Quase consegui pegá-lo. Tá estranho. Agora é a hora que a gente vai descobrir se essa mulher tá do nosso lado mesmo. Ou se ela tem... Eu acho que ela tem um plano dela. Sabe o que eu tô suspeitando? Que ela quer, tipo, tomar o lugar de líder dos Zeniths, tá ligado? Tipo, ela não tá fazendo isso porque ela é legal, porque, né? Ela tá fazendo isso porque, tipo, ela quer dominar o bagulho. Eu acho, né? Eu acredito nessa aí. Eren, tá todo mundo bem aí embaixo? Até que sim. Estamos lidando com os últimos espectros. E quanto aos Zeniths? Mortos, eu acho. A Zoe disse que matou o Eren. Muito bem. Obrigada. Só devem ter restado a Tilda e o Gerhard. Eloy, ainda tá aí? Ouça, eu entrei na rede, mas fui só por um instante antes de ser bloqueada. Achei um monte de planos de voo e trajetórias. Como se os Zeniths planejassem partir da Terra. Isso não faz sentido. Eu sei. E tem mais. Os arquivos que achei fazem muitas referências a algo chamado Nemesis. Seja o que for, os Zeniths têm medo. Alva? Alva! O que tá acontecendo aqui? Talvez a Beta possa me explicar. Se ela estiver bem. Moleque! Caralho, olha o pau comendo lá embaixo, que da hora. Se eles tinham um plano de sair pra Terra, por que eles vieram encher o saco? Não faz sentido, mano. Chat agora. Você tá bem? Olha, eu sei que não tá fácil pra você, mas precisa me ajudar a acessar a rede dos Zeniths. Preciso ver os arquivos deles. Alguma referência ao termo Nemesis. Ok. Vamos ali. Os sistemas caíram em toda a base. Sendo assim, não vai ser difícil pra... Sim, Nemesis. Tem alguma coisa no espaço. Ele está seguindo os Zeniths para a Terra. O planeta não explodiu, caralho, a galera do... Olha,
Vetores de fuga. A Alva tentou me alertar sobre isso. Os Zeniths não planejam ficar aqui. É alguma espécie de máquina. Ou um enxame delas. A assinatura energética é astronômica. Eloy, acho que não foi um desastre natural que destruiu a colônia Zenith em Sirius. Foi essa coisa. A Terra não é um novo lar. É só uma parada. Estão fugindo. E esse bagulho vem pra destruir geral. Nossa, é agora. Sabia que ela tinha alguma coisa. E ela tá de escudo. Vocês andam ocupadas. E você anda mentindo. Nêmesis, o que é isso? Somos nós. As mentes da Far Zenith. Ou suas cópias corrompidas. Quê? Vivendo em Sirius, alguns colegas meus queriam muito mais que a imortalidade física. E eles queriam transcendência digital. Uma forma de enviar a mente a qualquer ser, orgânico ou mecânico. Nêmesis foi um experimento em busca desse fim. Abandonado, mas nunca extinto. Um imenso catálogo de nossas memórias, emoções e preconceitos se infectando. Meu Deus. E ele destruiu sua colônia? Notamos que era senciente apenas quando escapou do confinamento. Ele tinha o que precisava das nossas memórias. Protocolos de segurança, especificações, senhas mestras. Ele hackeou tudo antes que percebesse. Os cabaços criaram um imbecil que sabia então tudo. Então invadiu as instalações de impressão para assumir a forma de máquina que desejasse e nos exterminar. Por quê? Imagine ser aprisionada sozinha por décadas, com apenas ecos doentios e megalomaníacos como companhia. Ele odeia ter sido abandonado naquela prisão. Agora que está livre, ele fará de tudo para nos destruir, incluindo impedir de criarmos um lar na Terra. O sinal de extinção que acordou o Hades não foram vocês. Nêmesis fez isso. Finalmente você percebeu. E quando isso falhou, ele partiu de Sirius para acabar com tudo ele mesmo. Por isso, nós vamos fugir para um planeta na órbita de uma estrela qualquer, onde ele não consiga nos achar. Com a Gaia. Para poderem criar um novo mundo. Esse é o plano. Ainda é. A Terra vai acabar, Eloy. Nêmesis não vai permitir que nenhuma forma de vida floresça nela. Mas o sonho da Elizabeth viverá. Virá comigo para as estrelas. E com a Gaia criaremos um novo mundo. Juntas. Onde aquela monstruosidade não nos achará. O quê? Não. Amei a Elizabeth. Mais do que entenderia. Eu a abandonei para que morresse com o resto da humanidade. Um pecado que me atormenta há um milênio. Agora ela está aqui novamente. Não uma cópia inferior, mas sem dúvida, sua melhor versão. Aloy! Não estou pedindo. Você vai me acompanhar. Isso pode parecer cruel, mas vai me perdoar em alguns séculos. Não pode me obrigar, Tilda. Seu escudo se foi. Eu tenho algo superior. Espectro Prime, venha. Se protege! Corre pra fora! Bem-vinda, Eloy. Eu vou vencer. Não! Eita caralho, a mina virou Patrick Estrela, velho. Esse espectro foi projetado para resistir a mais que isso. Beleza, veneno e plasma. Meu Deus. Por que
segurando. Melhor analisar aquilo antes. Muito quando os jogos não me deixam. Aliás, quando os jogos não, quando esse jogo não me deixa ver tipo, os pontos fracos dos bichos e tal, tô muito mal acostumado. A idade da pedra contra a tecnologia. Preciso me livrar dessa blindagem toda pra causar algum dano. Posso mirar nas placas de ouro. Placas de ouro. Eu sabia que você não queria me ferir. Vou mandar umas lacerantes nela. Vamos ver se eu consigo arrancar esse escudo pelo menos. Preciso assim. Beleza, varou. O lacerante varou ela, é isso mesmo. Ah, as placas de ouro são vulneráveis. Entendi. Eu resisto, você não. Pelei, hein? Dois slow motion pra desviar do ataque, foi top. Vai atacar de novo. Ai, ele é bem rápido. O músculo de máquina, fodeu. Ativar propulsores. Ah, é mentira que vai voltar tudo. Ah, mano, porra, um golpe, velho. Meu Deus, mano. Por que será que você tá se segurando? Ah, que meme, hein, caralho. Melhor não ligar aquilo antes. Aí trolou demais, caralho. Pô, o bicho é muito on hit kill, velho. Ai, ai. Eu sabia que você não queria me ferir. Deixa eu ver. Ah, dá pra ver ela aqui. Vamos ver. Spectre Prime, nível 45. Combate de peso pesado. Tá. Ela toma dano ácido, ela toma dano de plasma. Cara, eu arranquei as armas dela. Os propulsores eu posso arrancar. Lanceiro Prime. Remoção de ataque. Remoção de habilidade. Habilidade de regeneração no peito. Tá.
placas blindadas. Elas são removíveis e destrói habilidade. Depósito de recursos, canhão de puta. A arma dela que eu posso usar fica no pescoço. Beleza. Tá bom, mano. Eu não tenho bomba de fumaça, velho. Isso foi um erro gigantesco, mano. Melhor analisar aquilo antes. Primeira etapa é arrancar as peças deles, principalmente aquilo ali no peito, porque no peito eu consigo arrancar. Placas? Ai, caralho. Agora que eu não tenho muito músculo, essa porra aqui usa muito negócio de músculo, mas tudo bem, vamos lá, vamos tacar um veneno agora pra... Preciso acertar as placas de ouro. A idade da pedra contra a tecnologia. Beleza, tudo no chão, hein? Ai, ele é bem rápido. Calmou. Cuidado. A idade da pedra contra a tecnologia. Tudo que eu tenho aqui, mano. Não arranquei ainda, né? Feito ainda não saiu. Vamos tentar agora focar aqui. Não quero machucá-la. Não vai funcionar, Tilda. Eu acho que não, mas tudo bem. Ok. Vai atacar de novo. Você não
móveis. Avançar! Pariu, era a flecha de poison que eu precisava, mano. Esse espectro foi projetado pra resistir a mais que isso. Armadilha pra caralho pra usar. Se eu acertar as placas de ouro, consigo uma abertura. Ai, ele é bem rápido. Esse recupera as placas com aquele bagulho que ele tem no peito, mano. Eu sabia que você não queria me ferir. Essa ele sentiu. Vocês viram 515 quando eu acerto no peito dele ali, debaixo das placas. É isso, tá? Já pegamos. Agora eu peguei mesmo. Tá, beleza. Tem dois pontos fracos. Não entendi muito bem, mano. Infelizmente. A idade da pedra contra a tecnologia. Que rápido! Para resistir a mais que isso.
Tilda! Este espectro foi projetado para resistir a mais que isso. Mano, não tô nem conseguindo falar, né? Rápido! Só mais um pouco. Em breve, seremos tudo o que restará da humanidade. Mano, o bicho era one hit kill no muito no difícil, mas já no muito difícil. Ele te xinga, você morre. Ih, olha lá. Ela tentou levar você? E ela contou sobre Nemesis. Então você também sabia. Faz 6 meses. Pelo Hades, sim. E os dados sobre como contornar os escudos dos Zeniths. O que fiz para criar o exército foi com base nesse conhecimento, para chegar aqui neste momento. E não era mais fácil me contar? Ora vamos, Eloy. Você é a última pessoa a ser sensata diante de impossibilidades. Quando Hades me contou sobre Nemesis, vi as peças no tabuleiro e como jogar. E naquele mesmo instante, eu soube que era um jogo que você nunca jogaria. Que interferiria para salvar os Tenex. Eu estava certo, até um ponto. Você arruinou meus planos, mas concretizou os seus. O resultado foi o mesmo. Estamos aqui. E chegou a minha hora de deixar este planeta condenado para trás. Tomar a Odisseia e o banco de dados Apollo. E iniciar um novo capítulo na busca por conhecimento com possibilidades infinitas. Você pode vir comigo se quiser. Certamente merece seu lugar. Diferente de Tilda, estendo um convite cortês. Vai simplesmente partir? E abandonar tudo? Fica. Me ajuda a combatê-lo. Pode ser que Tilda não tenha definido bem a ameaça. Nemesis não pode ser detido. Ele destruiu uma colônia Zenith altamente avançada em horas. Que esperança esta terra primitiva terá? Se trouxer Gaia, não estará abandonando a vida. Estará salvando a semente do novo mundo. Bem como fez Elizabeth. Foi a decisão que ela tomou. O sacrifício do presente
pela esperança do futuro. Se ela estivesse aqui no seu lugar, ela embarcaria na nave, Aloy. Achei-a. Mas ela não tá, né? Ainda tá de pé. Graças aos 10. Adeus, Silence. Ela parece bem. Ela parece vitoriosa. Como sempre. Eloy. Você conseguiu. Se abraçar, né? Estranho. Vai lá, ô bostão. Covarde. Aonde ele vai? Ao lugar mais longe possível. Ah. Tem certeza? Ah, voltou. Isso aí mesmo. Vai ficar? Por enquanto. Vão precisar de toda a ajuda que puderem obter. É, você viu? Foi porque eu xinguei ele. Falou, não vai me xingar, não. Alguém aí quer uma bebida? Não, se for aquela sua cerveja. Contento-me em dormir. Excelente ideia. Ah, espero que seja o fim dessa vez. Olha lá, tá vendo um negócio destruir o planeta, ó? Olha lá. Olha lá, um cometa lógico. Temos outra batalha pela frente, Elizabeth. Muito diferente da que você travou. Não se trata da tênue esperança de criar um novo mundo. Mas sim de preservar o que nós temos. Meus amigos têm uma nova missão. Rodar o mundo em busca de ajuda. E eles já partiram a galope. Acho que é porque eles sempre souberam de algo que eu só comecei a entender agora. Que as pessoas desse mundo têm a força para enfrentar qualquer batalha. A habilidade de resolver problemas. Digo que não tenho medo. Essa batalha vai ser mais difícil do que tudo que nós já enfrentamos. Brasil. Mas eu sei deixar o medo de lado. Porque pela primeira vez na vida, ela não eu tá sinto sozinha. Que não tô sozinha. Oh. Ela tá se abraçando de novo. O ego dessa mina é um pouquinho, né? Mas foi bonitinho. Ah, nossa, agora ela ficou cantando assim, eu quase chorei. Mano. Muito pica, tá? Muito pica, muito foda esse jogo, na moral.
Nossa, muito bom, mano. Muito bom. Que jogo, velho. Nossa, mano. Que jogo, que jogo. Sério. Boa, gente. Meu último passagem. Tá com de novo, hein? Merece Game of the Year, merece. Mas é um ano muito difícil. Merecer, merece. Vai ganhar? Infelizmente, provavelmente não. Acho que a briga mais severa ali vai ser Elden Ring e Zelda mesmo. Se Zelda de fato sair esse ano, como estão falando. E o God of War também talvez saia esse ano. Mas assim, com certeza vai estar entre eles de novo. Cara, foi muito pica, foi muito pica. Esse jogo é muito bom. Assim, visualmente falando, acho que é o jogo mais incrível que eu joguei. Não tem como não falar isso. Visualmente, o jogo é surreal. Mano, é surreal. É surreal. É surreal. Eu acho que ele e o Cyberpunk são os jogos mais bonitos que eu joguei. Mas, cara, ele é mais impressionante. Na questão de ambientação, de paisagem e tudo mais, né? Visualmente o jogo é incrível, a jogabilidade do jogo é uma delícia. Tudo que era mais ou menos do último jogo, os pontos mais fracos, eles deram uma melhorada. As builds são muito gostosas de fazer, as sidequests são muito bem exploradas. Todas as vilas e todas as tribos. Mas, de novo, a arte do jogo é muito absurda, velho. A arte do jogo é muito absurda, é um negócio... Mano... A arte do jogo é inacreditável. É inacreditável. É um negócio que mano, você... Nossa, que isso, mano. Então, assim, a arte, e eu digo de tudo, sabe? Tipo, desde do figurino dos personagens, as expressões faciais, os olhares, as máquinas, as cidades, as paisagens. Mano, a trilha sonora é muito foda. Essa música que é a que dita o ritmo do jogo é muito boa. Mano, é muito boa. Artisticamente, mano, não tenho o que falar desse jogo. Artisticamente, ele é perfeito. Definitivamente, acho que é o melhor que eu já vi. É muito bom. Muito bom. Cara, a jogabilidade não é repetitiva. A build, mano, a questão de quests secundárias e tudo mais é boa. Os diálogos, talvez seja um ponto fraco, que são muito longos. Tem diálogos muito longos. Mas, mano, tem jogos que contam a história do universo. Contam, porra, como é que desenvolveu o reino e tal, não sei o quê, por livros, por texto, né? Tipo, Skyrim, The Witcher, tudo isso tem muito texto pra você ler, assim. Tipo, e aí normalmente as pessoas passam batido e a história foca em pontos principais. Aqui no game não, tipo, eles te dão uma gama de diálogos. E quando você entra num diálogo que não influencia em nada no seu jogo, mano, tem uma fotografia pra aquele diálogo. Então, tipo assim, os personagens se mexem. O personagem vai, olha e vira e muda a expressão facial. Então, tipo assim, então eles optaram por, mano, fazer muitas horas de fala, muitos diálogos, muita coisa pra contar a história do mundo. E isso é muito pica, tá? Muito pica. E de novo, eles podiam ter metido um monte de textinho pra você ficar lendo de todo canto que você fosse no mapa. E mano, ia ser insuportável, tá ligado? Tipo, eles precisam ignorar. Então não, então o que eles fizeram isso, tipo, de tudo ser um diálogo, tudo ser, tipo, uma... tá ligado? Nossa, muito foda, muito foda. E se você não quiser, você pode simplesmente pular, né? Você pode tranquilamente pular e seguir. Mano, pra mim é uma nota 10. Pra mim é um daqueles jogos nota 10 mesmo. Pra não dizer que não tem defeito, os bugs são real um problema. Ele pega em alguns momentos que são meio frustrantes, assim, tá ligado? Talvez o foco o foco pudesse ser um melhorado, porque o foco é lento. E eu acho isso um problema. Tá ligado? Eu só lembro do bug da ponte. Ah, mano, tem vários. Tipo, pô, de você cair nos buracos nada a ver, de você tomar uns hits meio roaming, sabe? Tipo. Mas assim, mano. É muito foda. O jogo é muito foda. É muito legal. Vai, talvez um ponto fraco do jogo seja temática, né? Porque ele é muito sci-fi, né? Ele é muito viajado. Então talvez. Tipo, eu piro, mas acho que é muito de gosto. Porque eu acho que falta, talvez,
É, o foco precisa ser muito aprimorado no próximo jogo, quem sabe uma DLC. Então eu acho que talvez, tipo, a visão é... Ai, cara. Tipo, eu gosto muito, entendeu? O sci-fi explode minha cabeça, realmente. Tem uns caras que estão vindo do espaço e agora o nosso inimigo é maior do que esse último. Tipo, pô, o primeiro jogo a gente descobriu que a gente era uma clone no final do jogo. A gente descobriu do vírus, do, né, do Hades, dessa visão dele modificar as coisas. Meio, tipo, quase pro final. Então, tipo, a história do primeiro é muito pequena. Nessa eles ampliam muito. Então, talvez esse possa ser considerado um ponto fraco. Porque eu acho que não pega muitas pessoas. Tipo, depende do The Last of Us, parte 2. Que, mano, vai abocanhar geral, tá ligado? Tipo, todo mundo vai se imaginar naquele lugar. E o Horizon, ele é mais viagem, né? E aí vai muito de gosto. Então, talvez acho que esses sejam os dois pontos fracos, assim. É, a história é muito viagem, eu sei que tem uma galera que não gosta, eu piro, eu acho que quem vira vai curtir muito. E a questão dos bugs realmente é um negócio que chegou a me atrapalhar. No resto, não. É isso, tá ligado? E agora é isso, tipo assim, na real eu tenho mais muita coisa pra explorar e fazer no game, principalmente de grinding e looting. Pô, zerei o jogo com 40 e poucas horas, são umas 20 e pouco de história. Patifique deu o quê? Então, nono, mais ou menos 1h40, pra dar isso, 1h30. Dá pra colocar o quê? 20 horas de campanha, né? É 20 horas de campanha e... Foi mais 20 horas de exploração e, mano, a impressão que eu tenho é que tem um mundo inteiro ainda pra explorar, tá ligado? Tem muita coisa pra fazer. As batalhas são muito legais. Eu tenho medo de começar a repetir muito as batalhas com máquina. Mas, mano, muito foda. Ó, Las Vegas. Pô, Las Vegas foi muito pica, cê é louco. Nossa, cê é louco, é muito da hora. Eu acho muito louco também essa abordagem que eles deram, tipo, né, das IAs serem deuses, né? Então, tipo assim, pô, a princípio a gente olhava como deuses, aí a gente descobriu que são IAs, que a gente tá no futuro e essas IAs sobreviveram dos povos do passado, que somos nós, né? E aí, tipo, é muito louco você ver, por exemplo, as tribos. Tem uma tribo lá que, mano, que se formou perto de um museu de guerra e aí na cabeça dele, tipo, os militares eram deuses do passado, tá ligado? Eles voavam. Tipo, pô, muito foda, mano. Muito feliz, sério. Caralho, é absurdo que esse jogo foi bom. Absurdo, tô muito feliz. E agora vem virar The Ring. Eu espero de verdade que, mano, que Horizon não vai passar, né? Já é o segundo jogo mais vendido do ano, perdendo só pra Pokémon. E 70% das vendas dele foram no PlayStation 5, pelo que eu vi. Eu não sei se só Estados Unidos ou mundo. Mas, mano, não tem como, tá? Muito da hora. Nossa, espera acabar. Vamos ver os créditos. Talvez tenha alguma coisa aí depois. Voar, mano. Nossa, a hora que a gente começa a voar. Você começa a voar no jogo. Da Marvel esperando o pós-créditos. Ih, caralho, começou outra música. Caralho. Vou pular não. Vou deixar rodar, chat. Tá bonitão, mano.
Cara, eu quero explorar esse jogo, eu quero... É muito louco a sensação, a vontade que eu tô de ter todas as armaduras, todas as armas, tá ligado? Tipo, tudo no nível máximo, de pegar nível 50. Mano, nível 50 libera uma conquista no play aí. Um troféu, né? Olha, aquele tamanho de pássaro, eu tenho que caçar essa porra. Onde fica essas estátuas? Fica na base? É um estúdio brasileiro que trabalha nas máquinas? Caraca, que foda isso, não. Nossa, as máquinas são muito legais. Meu Deus. Tem New Game Plus? Acho que ainda não. Não sei se um dia eles vão colocar, talvez coloquem. Pô, e eu quero muito explorar, tá ligado? Porque, tipo assim, porque eu sei que tem armaduras lendárias, eu não peguei. Tem armas lendárias que eu não peguei. E deve ter umas criaturas bizarras, mano. Deve ter umas criaturas bizarras pra caçar, tá ligado? Ah, da vida real eu mostrei no Instagram, guys. Tá aqui atrás, ó. O foco, no... ela é muito pesada, então eu não consigo mostrar aqui. Mas tá no Instagram. Entra no meu Instagram. Acho que colocar exclamação Insta, exclamação Instagram. Ou tem um clicável aí. Foi meu último Reels. Reels. Deve ter tirânico alfa, deve ter uns pássaros bizarros, deve ter uns bagulho da hora ainda pra caçar, você tá maluco. E é worth demais explorar. O ponto é que... Caralho, como eu queria ter jogado esse jogo, sei lá, com 14 anos, tá ligado? Nossa, caralho. Posso falar, na real, meus planos futuros agora, pra quem já chegou até aqui. Agradecer de novo a PlayStation, mano, que, pô, além de ter fornecido o jogo antecipadamente pro review, mano, todo o suporte do mundo que a PlayStation dá, eles ainda deram aquele presente animal, que é o... Foi, porra, a action figure que, caralho, que... Thank you for playing. Eu que agradeço, PlayStation e Guerrilla, tem até cartinha da Guerrilla, foi muito fofo, eles tiveram um cuidado muito especial com o game. Lançamento gigante, né? Os caras têm um cuidado absurdo, então é um pouco muito foda. Espero que muitas pessoas joguem esse jogo. É, meus planos futuros agora envolvem, a princípio, muito Elden Ring. E eu tô com o Gran Turismo já, sim, que a PlayStation me mandou. Então acho que eu vou produzir o Gran Turismo também. Ah, agora acabou, hein?
Aloy, Beta e Elizabeth Sobeck. My hands are full of flowers, my ears are full of songs, my heart is sad enough, I'd rather just be wrong. I listen when you talk, your words. Mano, que foda, Aloy e Ashley Burch. Da hora! Não sabia que era ela, não. Essa mina é pica, mano. Essa mina é pica. Que da hora, não sabia, não. É porque eu jogo dublado, né? Então, obviamente. I am emptiness. I am home. I am lonely in a crowd, but when you hear me, you'll be near me. Stay with me. Ah, achei boa, já vi aqui. Só pra vocês, talvez, quem assistiu E3, lembra quando apresenta o jogo Tiny Tina Wonderland, que é tipo aquele Borderlands, que é de uma menininha, o Borderlands de uma menininha, que é tipo um RPG e tal. Ela é aquela menina que foi no palco. Tiny Tina, Tiny Tina. Ela fez a Kate Bishop da Dead Not Mother. Mano, a menina é muito E ela faz a série da Ubisoft lá na Apple TV, que eu já falei pra vocês aqui, chama Mythic Quest. É uma série que se passa dentro de uma desenvolvedora de jogos. Parece muito a Ubisoft, inclusive. A mina é pica. Vale a pena assistir. E até a conversa ao vivo, agora tem que esperar o Patflix. O Patflix foi top. É o último Patflix, né? Como tudo indica, então, pelo menos... Né? É a Close Life Strange. Mano, a mina é um absurdo. A mina é um absurdo. É um absurdo. O histórico dessa mina é inacreditável, mano. E ela faz um personagem absurdo nessa série que eu tô falando. Ela faz que o Image Quest, ela é uma das estagiárias lá que fica testando o jogo. Of your strength, the way you hold your head when everything's fora. Agora os jogos estão vindo dublado, né? Your back is straight as you go. Oh, Mage Crash é muito legal, mano. É, não é, pô, caralho, não é incrível, meu Deus. Aliás, se você for passar na Apple, eu super recomendo Morning Show. Morning Show é uma série grande, mas, mano, pra gente que gosta de games, a Mythic Quest mostra, tipo, uma empresa de games desenvolvendo um jogo, sendo pressionada por uma empresa gigante. Tipo assim, eles são pressionados por Montreal, sabe? É muito legal, é muito legal, é muito legal. I am home. I am lonely. Nossa, eu amei muito esse jogo, bicho. Eu amei muito. Caralho. Muito foda. Muito foda. Muito foda. But when you hear me, you'll be near me. Stay here with me. É a Rachel. Isso aí mesmo. Ah,
Então, agora na verdade eu tenho que sentar e planejar a minha produção de conteúdo, né? Tem Elden Ring em breve, mas até lá, e aí? Amanhã sai o último patch fix do Horizon. Tô com um vídeo de culinária. Ah, e tem vídeo de culinária, já que você tá aqui, vou falar. Já que você assistiu até aqui, você é muito fiel, muito fofo, muito profundo. Então, teve vídeo de culinária, vai ter essa semana. Gravei também o unboxing da edição de colecionador do Horizon. Então tem isso. Aí vai ter, então, o final do Patflix. Elden Ring. Começar a produzir Gran Turismo. E quero jogar um Rainbowzinho, mano. Semana eu tô com uma morrendo de vontade de jogar um Rainbow. Ah, vamos ver o endgame agora. Caralho, o último chama Descobrir o Nemesis. Singularidade completa. Parabéns por derrotar a ameaça da Far Zenith. Fique à vontade para continuar explorando e concluir missões e atividades inacabadas. Obrigado por jogar, equipe Horizon. Subiu de nível, batemos nível 35. Quero bater muito nível 50 nessa porra, mano. Tamo com 5 pontinhos de habilidade. Ah, será que já vai ser o suficiente pra eu fechar a minha árvore? Não vai, né? Tristão, mano. Ainda falta uma skill aqui de baixo, que é 5 pontos. Ah, que merda. Falta quanto? 2 skills pra eu fechar a árvore de caçadora. Aparecendo na tela aí, sonora, a base, não tô entendendo. Ah, nossa, aqui dentro tem vários bagulhos. Eita, que loucura. Não entendi nada, mas tudo bem. É, mano, a gente tem bastante coisa pra explorar. Bastante coisa do mundo ainda tá em aberto. Caralho, que jogo bom, velho. Ai, mano, eu tô feliz demais. Tô feliz demais. Meus queridos, eu vou acabando este Patflix por aqui. Queria agradecer a todo mundo que assistiu. Se você chegou... Bom, não é possível que você caiu aqui. Eu preciso falar da playlist no topo da descrição. Então só entra aí no canal que tem muito mais conteúdo. Essa semana a gente começa com um conteúdão brabo de Elden Ring. Uma nova fase aqui no canal do Patife no YouTube, tá bom? Um beijo, obrigado quem assistiu. Manda seu review aí nos comentários que eu queria saber. É nóis, tamo junto. Um beijo, até a próxima. E tchau.